sentimento, amor. Navega procurando corações. O amor é um dom divino, amor. Tudo sofre, crê e suporta. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Deus lhe dê uma sexta-feira muito abençoada. Hoje, sexta-feira, dia 10 de maio. Obrigado por deixar a gente entrar na sua casa, né, neguinho? É sim, a paz do Senhor, bom dia. Família Pão da Vida, bom dia, povo de Deus. Uma sexta-feira, né, pastor? É, abençoado. Que Deus possa cada dia mais nos guardar, nos fazer invisíveis aos olhos do mal. E hoje não é diferente. Hoje Ele está aí, Ele está aqui, Ele está além, Ele está em todos os lugares. O nosso Pai, o nosso Redentor. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Amados, queridos, a gente vai falar hoje sobre o amor. Você sabe que existem duas forças que são as forças mais poderosas que existem depois da força de Deus, que é a força do amor que vem de Deus e a força do ódio. Porque também a gente tem que admitir que por causa da força do ódio, muita gente destruiu sua vida e destruíram outras vidas. Mas em momentos como o que está acontecendo agora com os nossos irmãos do Rio Grande do Sul, a gente vê a força do amor, a solidariedade. O povo se unindo, pessoas que perderam entes queridos, que estão mesmo com o coração traspassado de dor, ajudando a outras pessoas. A solidariedade de pessoas de outros estados do Brasil, de outros países, se mobilizando para ajudar ao povo gaúcho. Nós queremos falar um pouco sobre isso, pegando como base versículos bíblicos, para você ter uma ideia. A palavra de Deus diz que Deus é amor, né? A palavra de Deus diz: se você diz que ama a Deus e não ama seu irmão, o amor de Deus não está em você, porque Deus é amor. E nós vamos falar um pouco sobre isso, irmãos, porque as nossas vidas só têm sentido se a gente tiver essa força dentro de nós. O próprio Jesus Cristo, Ele é o perdão de Deus, um amor demonstrado na cruz. Pronto, Jesus foi o maior exemplo de sofrimento. Aleluia. E de perdão por amor, né? Quando Jesus estava na cruz e viu que as pessoas que estavam perto ali, os que haviam crucificado com ele e até os que estavam crucificado com ele, os dois ladrões, Dima e Gesta, eles também zombavam de Jesus. Ei, tu és o Filho de Deus, desce daí, salva a ti e salva a nós. Aleluia. Né? E a palavra de Deus diz que Dimas olhou para Jesus e disse para Gesta: não diga isso com ele não. Ele é justo. Ele não tem pecados, mas nós pecamos, nós merecemos isso aqui, mas ele não. E olhou para Jesus e disse: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E nessa hora Jesus, vendo esse amor dele por Jesus, Jesus disse: em verdade vos digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Aleluia. A palavra de Deus diz que os pacificadores herdarão o reino de Deus. Em outras palavras, os que têm amor herdarão o reino de Deus. Pacificadores é toda aquela pessoa que, no meio da guerra, no meio da confusão, no meio da discórdia, ele chega e prega o amor. Aleluia. Né? Vamos ver aqui o que foi que Jesus falou em Mateus capítulo 5, versículo 16. Assim brilhe a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifique ao Pai de vocês que está no céu. A palavra de Deus está falando exatamente das boas obras, das boas ações. Aleluia. Isso Jesus falou no Novo Testamento, mas olha aqui Deuteronômio 15, 11. Aleluia. Sempre haverá pobres na terra. Portanto, eu ordeno a você que abra o coração para o seu irmão israelita, tanto para o pobre como para o necessitado de sua terra. Eu gosto sempre de falar isso, sabe?
Deus, ele é tremendo, né? Ele abençoava a lavoura dos israelitas e dizia para eles assim: não colham tudo, deixe frutos nas árvores para os estrangeiros, para quando os estrangeiros passarem terem o que comer. Aleluia. Lucas capítulo 6, versículo 38. Dei e será dado a vocês uma boa medida, calcada, sacudida e transbordante, será dada a vocês, pois a medida que usarem também será usada para medir vocês. Você sabe que a pessoa pega um saco para encher, aí ele quer botar uma maior quantidade ali dentro, ele sacode o saco, por isso que diz sacudida, calcada, é quando a pessoa pega o saco e bota a mão e calca para baixo, para que aquela quantidade do que está dentro daquele saco, daquela caixa ou qualquer outra coisa, desça mais para caber mais. Então Deus está dizendo que quando você ajuda a uma pessoa necessitada, você vai receber uma medida calcada, sacudida, transbordante, vai ser calcado, vai sacudir, vai ser calcado e vai transbordar. Aleluia. É a recompensa de Deus para que tenha um coração disposto a ajudar as pessoas. Mateus capítulo 5, versículo 42. Dê a quem pede e não volte às costas aquele que deseja pedir algo emprestado. Está vendo? Aleluia. Deus mandando você não virar as costas para aquele que lhe procura para pedir algo emprestado. Veja o que Jesus falou em Mateus 25, versículos de 35 a 40. Pois eu tive fome e vocês me deram de comer. Tive sede e vocês me deram de beber. Fui estrangeiro e vocês me acolheram. Necessitei de roupas e vocês me vestiram. Estive enfermo e vocês cuidaram de mim. Estive preso e vocês me visitaram. Então os justos lhe responderão: Senhor, quando tivemos com fome e demos de comer, ou como sede e te demos de beber? Quando tivemos como estrangeiro e te acolhemos, ou necessitado de roupas e te vestimos? Quando tivemos enfermo ou preso, fomos de te visitar? O rei responderá: digo a verdade, o que vocês fizeram a algum dos meus menores irmãos, a mim fizeram. Ele está dizendo assim: quando você fizer um desses pequeninos. Pequeninos. Aleluia. Que ele está falando aqui, irmãos, não é pequenino na estatura, não é porque é baixinho. Pequeninos porque são insignificantes para a sociedade. São pessoas que não têm importância. Necessitados. Moradores de rua, pessoas pobres, né? Eu sempre gosto de dizer para a igreja que tem uma cena que mexe muito comigo. Sabe qual é a cena? Eu sempre vou com a minha nega, a gente vai de carro para algum lugar e eu, quando vejo uma pessoa andando assim, aquela pessoa que você vê que ela está andando sem rumo, aquela pessoa que está andando sem ter para onde ir, ela simplesmente está caminhando, mas o olhar está perdido no tempo. Aquela pessoa que não tem casa, que não tem nada, menino, isso me dá uma dó no coração. Porque às vezes eu estou vindo para minha casa, onde eu tenho minha cama, meu banheiro, onde eu tenho minha esposa, onde eu tenho meus livros, né? Eu digo: Deus, tem misericórdia dessa vida. Socorre essa vida, Pai. Aleluia. Porque também, para a glória de Deus, eu tenho visto muita gente que não tinha nada e hoje tem as coisas, né, amor? A gente conhece várias pessoas que eram moradores de rua e com um pouquinho de ajuda saíram da rua e hoje estão, têm suas vidas. Então é isso que Deus está dizendo, para a gente ter dó e ajudar aqueles que nada têm. Veja o que Jesus falou, que a palavra de Deus fala em Lucas 3, versículos 10 e 11. O que devemos fazer então? Perguntavam as multidões. João respondia: quem tem duas túnicas, dê uma a quem não tem nenhuma. E quem tem comida, faça o mesmo. Aqui o João, aqui é João Batista. Aleluia. A voz que clama do deserto, filho de Isabel e de Zacarias. Aleluia. O abridor de veredas, aquele que disse: eis aí o Cordeiro de Deus, aquele que tira todo o pecado do mundo. Se era João, João que deixou a casa do seu pai, que era sacerdote, e foi para o deserto se alimentar de gafanhoto e mel silvestre. Gálatas capítulo 6, versículo 2. Levem os fardos pesados uns dos outros
e assim cumpram a lei de Cristo. Está vendo que a lei de Cristo é você ajudar aqueles que estão sobrecarregados. É você fazer alguma coisa por aqueles, por quem você pode fazer. Tem muita gente que tem condições de ajudar, pelo menos aliviar a carga, mas não faz. Lucas capítulo 12, versículos 33 e 34. Venda o que tem e dê em esmolas. Façam para vocês bolsas que não se gastem com o tempo. Um tesouro no céu que não se acabe, onde ladrão algum chega perto e nenhuma traça destrói. Pois onde estiver o seu tesouro, ali também estará o seu coração. Essa palavra, aleluia, é uma palavra muito apropriada para a gente falar sobre pessoas que amam muito os bens materiais. Se apega, né? Tem muita gente apegada a bens materiais. Existem hoje, no mundo inteiro, não é só no Brasil, mas no mundo inteiro, muitos ricos que cometem suicídio com medo de voltar a ser pobre. Eles têm um medo tão grande. Tem a história de um grande banqueiro italiano que suicidou-se após perder alguns milhões na Bolsa de Valores. Depois foram ver o que aquele homem possuía. Ele suicidou-se apenas porque tinha perdido menos de 2% do que ele possuía. Meu Deus do céu. Evangelho de João, capítulo 15, versículo 12. O meu mandamento é este: ame-se uns aos outros como eu os amei. Você veja que Deus, aleluia, ele está mandando amar o nosso irmão como ele nos amou. É lindo isso, né? É muito bonito. Veja o que está escrito em Efésios capítulo 4, versículo 28. O que furtava não furte mais, antes trabalhe fazendo algo de útil com as mãos, para que tenha o que repartir com os que estiver em necessidade. Aqui você vê Deus mandando a pessoa trabalhar, aleluia, né? Porque tem muita gente que é muito bom para dar as coisas quando não lhe custou nada. Dá o que é dos outros, por exemplo, né? A gente vê muito isso em favelas. Quando as pessoas pegam um caminhão carregado, rouba, dá um prejuízo grande ao dono daquela carga e distribui para a população. Aleluia. Não custou nada para ele. Deus está dizendo: trabalhe com suas mãos. Dê, ajude, mas dê com o suor do seu rosto, para que isso faça algum benefício para você diante de Deus. Livro de Tiago, capítulo 2, versículos de 14 a 17. De que adianta, meus irmãos, alguém dizer que tem fé se não tem obras? Acaso a fé pode salvá-los? Se um irmão ou uma irmã estiver necessitando de roupas e do alimento de cada dia, e um de vocês lhe disser: vá em paz, aqueça-se e alimente-se até satisfazer-se, sem porém lhe dar nada. Presta atenção. De que adianta isso? Assim também a fé, por isso só, se não for acompanhada de obras, está morta. Isso aqui infelizmente acontece até com pastores. É verdade. Que muitos irmãos chegam, contam a sua luta, está faltando as coisas em casa. E olha que ele fala mantimento do dia a dia, quer dizer, arroz, feijão, carne, pão. É. Então eles falam: deixa eu orar para você. Minha irmã, Deus abençoe você, Deus cuide de você, e manda embora e não dá nada. Então ele está dizendo: o que é que adianta isso? Você apenas desejar que aquela pessoa seja abençoada sem que você faça mais nada por isso. Ele está dizendo: a sua fé de que aquela pessoa possa sair dessa situação com a ajuda de Deus é morta se você não faz nada por ela. Então a fé tem que ser seguida de obras. Romanos capítulo 12, versículo 13. Compartilhe o que você tem com os santos em suas necessidades. Pratique a hospitalidade. Seja hospitaleiro. O que é ser uma pessoa hospitaleira? Uma pessoa receptiva, uma pessoa que acolhe. Isso é muito importante para Deus. Olha o que diz Filipenses capítulo 2, versículo 4. Cada um cuide não somente dos seus interesses, mas também dos interesses dos outros. Deus está dizendo: não queira levar vantagem sozinho, não. Aleluia. Não queira só para você, não. Né? É muito comum você escutar alguém dizer assim: você só pensa em você. Deus está dizendo isso aqui: não pense só em você, pense nos outros. Agora, olha que interessante, Romanos 15, 1. Nós que somos fortes devemos suportar as fraquezas dos fracos e não agradar
a nós mesmos. Isso aqui serve muito para quando às vezes a gente vê uma pessoa que responde mal, com ignorância. A Bíblia está dizendo assim: olha, você é forte. Por que você é forte? Porque o forte está com você, que é Deus. Você é forte porque o Espírito Santo está em você. Então a palavra de Deus aqui está dizendo assim: suporte os fracos, suporte aqueles que são fracos na fé, suporte aqueles que estão fracos porque estão passando por alguma dificuldade. Aleluia. E por causa dessa dificuldade estão agindo de maneira tão bruta. Suporte, entenda. É isso que a Bíblia está dizendo. É João 15, 13. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. Que lindo, Jesus falou isso aqui, né? Aleluia. É verdade, Pai. 1 João capítulo 3, versículo 17. Se alguém tiver recursos materiais e vendo seu irmão em necessidade, não se compadecer dele, como pode permanecer nele o amor de Deus? Não se compadecer, não tiver dó, como a gente diz. Não se comover. Não se comover. Alguém chega para você e diz: olha, lá em casa está tão difícil, não tem nada para comer, estou desempregado, estou vendo meus filhos passando necessidade. E a pessoa nem liga. A pessoa pensa na sua casa na hora. Lá em casa está cheio, o armário está cheio. Quer dizer, ele não se preocupa, ele não se compadece da necessidade daquele irmão, daquela irmã que está ali. Aleluia. E Deus está dizendo: como é que o amor de Deus vai permanecer em você? Como é que você diz que é de Deus? Como é que você abre a boca para encher a boca? Eu sou crente, eu amo meu Deus. Então, se você amar o seu Deus, Jesus Cristo diz que todo aquele que obedece ao Pai, aos seus preceitos, é amado por Ele. É aquela velha expressão que eu disse no início, que está na Bíblia. Se você diz que ama a Deus e não ama seu irmão, o amor de Deus não está em você, porque Deus é amor. Verdade. Atos dos Apóstolos, capítulo 20, versículos de 35 a 38. Em tudo o que fiz, mostrei a vocês que, mediante trabalho árduo, devemos ajudar os fracos, lembrando as palavras do próprio Senhor Jesus, que disse: a maior felicidade é em dar do que em receber. Glória a Deus. Tendo dito isso, ajoelhou-se com todos eles e orou. Todos choraram muito e, abraçando, e beijavam. O que mais os entristeceu foi a declaração de que nunca mais veriam a sua face. Então o acompanharam até o navio. Era Paulo que estava indo. Aleluia. Estava indo para Jerusalém, onde foi preso, depois foi levado à presença de César, né, em Roma. E aqui ele disse, ele lembrou dessa palavra de Jesus que disse: a maior felicidade em dar do que em receber. É verdade. É melhor ter para dar do que precisar pedir. É. Era isso que ele estava dizendo. O Senhor estava dizendo que quando a gente dá, Deus multiplica, porque Ele sabe que a gente compartilha. Ele sabe que a gente dá. Então Deus, Ele ama aqueles que têm coração bondoso. A recompensa de Deus está exatamente com as pessoas que abrem as suas mãos para ajudar. Aleluia. Quantas pessoas, meus amados, não existem, que não estão nem aí. Eles não estão nem aí, não soma nada, não quer nem saber. Não estão interessados em como é que estão as pessoas. E nós temos que entender que existem muitas pessoas precisando da ajuda. Aleluia. Mas pastor, se eu não tiver nada. Pronto, se você não tiver nada, você apenas ora e pede a Deus, ou procura alguém que tem para que ajude. Nós temos hoje uma quantidade muito grande de pessoas sofrendo. Imagine o Rio Grande do Sul como é que não está. Eu não sei se é verdade. Eu vi um vídeo falando em 2.000 mortes, amor. Mais de 2.000 mortes. Meu Deus do céu. É muita coisa, é muita coisa. E nós temos que ter, sabe, muita sabedoria, meu irmão, para poder nos mover, fazer alguma coisa, orar, pedir a Deus para ter dó do povo gaúcho. É um momento muito difícil. Isso que está acontecendo agora no Rio Grande do Sul é a maior catástrofe de todos os tempos. E nós precisamos ajudar. Aleluia. Ajudar a fazer. A Kelinha, minha filha, falou: pai, eu vi uma cena que eu fiquei tão chocada. Uma mãe pegou a filhinha dela, como eles estavam resgatando primeiro as crianças e os idosos, ela pegou a filhinha dela e entregou para uma idosa.
Mas ela, na hora de subir na lancha, soltou a criança. Meu Deus. E a correnteza levou a criança. Eu falei, Deus do céu, quanta dor. Quanto sofrimento, Jesus. Que o Senhor possa abençoar, Pai, o teu povo. Que o Senhor possa confortar o teu povo. É, Pai, chegando. Agora, de uma coisa, eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Deus vai fazer um grande mover com o povo gaúcho. Tenha dúvida nenhuma. Eu creio, Jesus. O povo gaúcho, quando se levantar dessa luta, vai se levantar numa força tão grande, porque a palavra de Deus que diz que a glória da segunda casa será maior do que a primeira, aleluia, vai se cumprir na vida do povo gaúcho. E esse povo vai se levantar com a garra, com a força. Aleluia. Porque todo mundo sabe que o povo gaúcho já é um povo muito guerreiro. Todo mundo sabe disso. Trabalhador, determinado. Um povo que tem um pedigree europeu, um povo que veio de um povo antigo, muito corajoso, que já enfrentou tantas lutas, tantas batalhas, e com a ajuda de Deus vai estar vencendo mais essa, e nós vamos orar agora. E nesta oração nós vamos orar também pelo povo gaúcho. Sim. Nós vamos orar dizendo, Pai querido, Deus amado. A Deus nós clamamos pelos nossos irmãos que estão ali no Rio Grande do Sul, Pai. Deus, no meio de tudo isso há tanta calamidade, Pai. Há tanta dor, Pai. Tanto sofrimento. Mas, Paizinho, nós sabemos que o Espírito Santo que está em nós é chamado de Consolador. Aleluia. Que Ele possa consolar. Que Ele possa, Deus, colocar força, determinação e coragem na vida do povo gaúcho. Deus. Só o Senhor tem o poder e a força. Só o Senhor, só o Senhor. Abençoa todas as pessoas, Pai, que estão ali. Os que estão ajudando e os que estão no meio de toda essa calamidade. Estende, Deus, a tua mão poderosa, a tua mão santa sobre aquela terra, Pai. Aquela terra, Pai, que tem ali muitos crentes, muitos cristãos de outras religiões, pessoas que amam o teu nome, a tua palavra, pessoas que clamam a ti. Deus, na tua palavra o Senhor disse, se o meu povo que se chama pelo meu nome orar, jejuar, aleluia, se arrepender dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e sararei a sua terra. Sara a terra gaúcha, Deus. Sara aquele povo, Deus. Estende a tua mão santa, a tua mão poderosa, e tira aquele povo desse tamanho sofrimento, Pai. E abençoa o teu povo poderosamente. Sim, Deus. Deus, em nome de Jesus Cristo, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Enche-os do teu poder, da tua honra e da tua glória. Abençoa, Deus, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, que com tanto amor no coração sustenta a tua obra, crescendo, se multiplicando, Deus. Pai, eu te peço em nome de Jesus Cristo, que o Senhor possa abençoar poderosamente a todos que nos ajudam, a todos que têm votos e propósitos, todos que desejam ajudar. Abençoa, Pai, nossas moderadoras, moderadores, nossos pastores e pastoras, obreiros e obreiras. Para que a igreja Pão da Vida continue sendo, Senhor, essa igreja tão cheia de amor. Abençoa, Pai, Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Não deixe faltar o pão na mesa do gaúcho, na mesa de nenhum de nós. Sim, meu Deus. Deus, que o alimento não venha a ser o faltar no meio das famílias, Pai. Deus, há pessoas que estão aqui me ouvindo, que estão desempregadas. Deus. Que estão com medo de faltar o sustento da família, mas a tua palavra diz que tu és o Deus da providência, da provisão, tu és o Deus que tem poder para fazer, és o dono da prata, o dono do ouro, és o Deus que abre e ninguém fecha, fecha e ninguém abre, e a porta que o Senhor abre é porta maravilhosa. Então abre as portas para o teu povo, é o que nós pedimos, no nome de Jesus Cristo, amém. Amém. Amém, Jesus, amém. Glória a Deus. Muito bem, amados, queridos, nosso coraçãozinho amor. Cheio de amor. Cheio de amor por Jesus e por vocês. Quero deixar aqui meu abraço.
cheio do Espírito Santo, o abraço da pastora Jossanete, nosso abraço em todas as criancinhas, todas as vovozinhas, todos que nos acompanham. Muito obrigado, quero pedir que você se inscreva no canal, dê o seu like, arranje mais inscritos para o canal, você vai ser um missionário, uma missionária do Reino de Deus. Em nome de Jesus. Muito obrigado, daqui a pouco o pastor Gabriel Batley, do canal Rádio e TV Pão da Vida, e logo depois o pastor Chico Chagas e a pastora Ângela no canal do pastor Chico Chagas. Ato profético. E hoje tem ato profético no Pocinho de Jacó. Prepara aí na sua casa o que você vai colocar na presença de Deus e pedir a solução. E nós vamos estar fazendo o ato profético no Pocinho de Jacó hoje a partir de meio-dia. Fica na paz. Deus abençoe.